Boa tarde, boa tarde, boa tarde. Então, hoje tá chovendo. Gravar um vídeo bem curto hoje. Um vídeo curto, pequeno e curto. Bem curto. Aqui na vila e ali na no outro bairro ali. Vou gravar só uns pedacinhos, um pouquinho. Bem curto, porque tá chovendo. Na verdade, não tá chovendo muito forte, tá garoando. Está garoando. Garoa bem fina, está frio hoje. Até que enfim chegou o frio, né? Acabou o inverno, chegou a primavera e agora que veio frio, um friozinho. Que esses dias aí tava mais de 30 graus todos os dias, mais de 30 graus. Então é só um vídeo aqui rápido, curto, andando um pouco na vila aí. Num bairro ali, porque hoje eu nem ia trabalhar. Nem ia trabalhar. Nem ia trabalhar. Oba! Nem ia trabalhar. Esse garoto, esse friozinho. Trabalhar um pouco ali, só algumas horas. Então curta o vídeo aí, assista o vídeo. Que é a vila. Curta a chuva aí, o tempo fechado, nublado. Até daqui a pouco, fui. Dá um rolê só na Pauliceia ali. Bairro da Pauliceia. Bairro da Pauliceia. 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 Andar na Pauliceia. Só um rolê. Andar e trabalhar, né? Não é rolê não, vou andar e trabalhar. Estou andando e trabalhando. Na Pauliceia. Só um rolezinho rápido de umas 2 horas, 3 horas no máximo. Eu vou gravar um vídeo curto, hein? Será um vídeo curto. Um vídeo de, no máximo, uns 15, 20 minutos. Pauliceia. Pauliceia. Ali pra Pauliceia. Então, está garoando, meus amigos. Garoa fina. Uma garoa fina. Tá um trânsito aqui de caminhoneiro aqui. Isso é louco, maluco. Um monte de caminhoneiro aqui pra cima e pra baixo. Um trânsito terrível aqui.
Pauliceia. Aqui na Pauliceia, na garoa da Pauliceia. Caminhoneiro. Aqui é o bairro da Pauliceia, na garoa. Então, meus amigos, aqui na Pauliceia tá garoando mais forte, agora mais forte. Na Pauliceia, garoa bem fina, bem forte. Aqui é a famosa rua MMDC. Rua MMDC. Aqui é o Nova Pauliceia, restaurante. Vá boné, brother? Boné? Vá boné? Oi? Também tem carteira. Carregador do celular. Ah, já tem carteira. Tá abriado, hein? Valeu. Então, aqui é o restaurante Pauliceia, Nova Pauliceia, restaurante e lanchonete. Tem self-service. Eu já almocei aí nesse self-service, é muito bom. Eu já almocei várias vezes aí. Aqui é a famosa rua MMDC. Rua MMDC. Pauliceia. Pauliceia desvairada. Pauliceia desvairada. É a Pauliceia desvairada. Bairro da Pauliceia. Garoa fina, mano. Olha. Então, meus amigos, eu vou parar esse vídeo aqui porque tá molhando a lente toda aqui, ó. Até daqui a pouco. Fui. Então, meus amigos, continuando o vídeo aqui, estava ali na rua MMDC. Aqui que tem o MMDC aqui, ó. MMDC. É o MMDC. O que significa MMDC? É obelisco? Obelisco do soldado constitucionalista. É obelisco, obelisco, MMDC. Então ali a rua MMDC, deixa. Perderam a mochila aqui, ó. Perderam a mochila aqui, ó. Cheia de dinheiro, olha a mochila cheia de dinheiro, é ruim. Então, meus amigos, eu tava andando na rua MMDC, agora eu vou andar na paralela aqui, ó. É a rua paralela à rua MMDC. Descer ali e vou fazer outra avenida ali, uma avenida que é ali embaixo, até daqui a pouco. Tá garoando, tá molhando toda a lente aqui. Não adianta nem ficar andando muito na garoa, que a lente fica toda molhada e aí embaça o vídeo, né? O vídeo fica tudo embaçado. E aí, bro, pra boné? Trocar pelo seu? Quanto você volta? Você volta quanto? Ah, você volta 20. Não vou voltar nada, não. Bora trocar. Então, meus amigos, continuando o vídeo aqui. Na Pauliceia. É a Pauliceia. Estou indo ali na
Ali do lado esquerdo ali é Mercedes, mas não vou lá pro lado da Mercedes agora hoje não. Às vezes eu vou lá pro lado da Mercedes, Mercedes-Benz do Brasil. Hoje eu vou subir a avenida ali que tem em cima ali. Subir voltando a avenida, pela avenida. Parque São Tomás. Parque São Tomás. É o Parque São Tomás. Então, meus amigos, continuando o vídeo aqui, agora eu tô na Avenida Corredora BD. Conhece a Avenida Corredora BD? Olha como o carro tá molhado aqui, ó, da água, da chuva. Da chuva na garoa, né? Garoa. Olha como tá preto lá. Preto não, branco. Então, eu gosto, é mais legal gravar quando tá o sol, não muito quente, mas quando tá sol e o céu azul. Céu azul. Céu assim, meu amigo. Eu gravo pouco, entendeu? Por isso que tô gravando um vídeo curto hoje. Aqui é a Avenida Corredora BD, vou gravar mais um pouquinho aqui subindo e mais um pouquinho ali, aí depois eu vou parar o vídeo. Já vi aqui, já foi acho que uns 10 minutos de vídeo. Aqui é o Poço Shell. Então daqui a pouco fui. Então, meus amigos, aqui no posto de gasolina Shell tem o car wash. Qual é? Tá falando hora de car wash, da hora, né? Você passa no carro ali e já lava rapidinho, né? Você passa o carro aqui dentro e já lava rapidinho. É o car wash. Car wash. É o wash. Wash significa... Car wash é lavar o carro aqui, ó. Em inglês. Car wash. Car wash. É o car wash. Então, meus amigos, é o seguinte. Eu vou gravar só mais um pouquinho ali, ó. Na frente. Tô subindo, trabalhando, andando e trabalhando. Grava só mais um pouquinho até ali e já vou embora pra casa, que já é quase mais de 2 horas da tarde. Vou almoçar em casa. Tô bem em casa hoje. Vou trabalhar só 2 horas mesmo hoje. Só 2 horas de trabalho hoje. Expediente. Então até daqui a pouco, fui. Então, meus amigos, agora eu vou gravar o vídeo, a última parte do vídeo de hoje. É a última parte do vídeo de hoje aqui na Avenida Piraporinha. Hoje eu comecei o vídeo logo cedo. Logo cedo não, já era tarde, já era mais de meio-dia. Aí eu vou parar esse vídeo aqui porque é o seguinte, já gravei muito tempo de vídeo e como eu falei pra vocês, será um vídeo curto, né? Então é um vídeo de mais ou menos uns 10 a no máximo 15 minutos. Olha o bombeiro aí. Vai pra onde? Apagar o fogo? Apagar o fogo? Mas tá chovendo, então não tem fogo. Acho que é inundação, tá choveu muito forte ali pra baixo. Choveu muito aí na outra vila ali, na outra cidade. De repente lá na capital. Aí eles vieram salvar o pessoal da água, da chuva. Aqui não, aqui no ABC Paulista, aqui na Diadema só foi garoa. Só garoa fina. Então, meus amigos, aqui que é a Avenida Piraporinha. Então, essa é a última parte do vídeo de hoje. Eu agradeço a vocês que assistiu, que está assistindo meus vídeos, se inscrevendo. Se você ainda não se inscreveu, por favor, se inscreva no meu canal. Fortalecer aí, para ajudar. Se inscreva no meu canal. Valeu. Obrigado e fui.